Estamos aqui na festa de confraternização da BF. E eu vou agora conversar com Fátima Rocha, ela que é presidente da ABF Seccional Rio de Janeiro. Fátima, conta para nós como é que foram os resultados da ABF no Rio de Janeiro. Olha, o ano de 2011 para nós foi fantástico. A nossa feira superou todos os números. Esse ano nós tivemos um público visitante e expositor muito acima até do esperado. E foi muito bom. Como é que está, então, o envolvimento e os planos para o ano de 2012? O ano de 2012 a gente está procurando focar bastante na interiorização. Nós já fomos demandados desse mercado, nós temos Volta Redonda, Campos, enfim, várias cidades do interior que já nos procuraram querendo, inclusive, fazer feiras. Porque existe essa carência de mercado nessas regiões. O Ricardo Bomeni estava contando para nós que no ano que vem planos de investir na capacitação. Quanto o Rio de Janeiro vai aproveitar todo esse movimento, tudo isso que acontece também aqui em São Paulo? É engraçado que na feira do Rio, esse ano, né, a gente já está até meio confuso. Esse ano a gente já percebeu muito essa carência também. Nós tivemos bastantes público nas salas em que nós dávamos muito assim foco e no que é franchise, na parte jurídica, enfim, a gente percebeu que as pessoas buscam em saber mais sobre o sistema. Então a capacitação é importante, a gente também vem estudando algumas coisas até junto com a própria Nacional, para que a gente possa desenvolver um programa bem bacana. Eu achei, você estava me contando o trabalho da Seccional Rio de Janeiro em relação a esse entrosamento com o Nacional. Você já tem aí alguns passos principais? Já, em 2011 nós já conseguimos colocar o nosso site da Seccional Rio de Janeiro dentro do portal do franchise. Então hoje quando a pessoa digita o site da ABF Rio, ela já cai direto no portal, unificando a comunicação. E a nossa assessoria de imprensa, a partir de janeiro de 2012, também vai ser unificada. Então isso é bem bacana, porque a gente fala uma língua só. E na sua opinião, qual é a importância dessa união para o fortalecimento do segmento de franchise? Fortalecimento do sistema, sem sombra de dúvida. Como você vê que estão os franqueadores recebendo essa união da BF e do franchise? Confiantes. Eu entendo que os franqueadores, assim como eu também sou uma, a gente sente assim uma confiança maior, porque percebe que o sistema fica fortalecido. É o velho ditado, a união faz a força, né? A BF está programando muitas viagens internacionais, grupos do Rio de Janeiro participarão desses eventos e viagens internacionais? Eu coloco o termo no passado, já não coloco nem no participarão. A gente já participou, eu mesma acompanhei na missão a Macau, na China, esse ano, e agora, no mês de dezembro, nós estamos com o nosso diretor de internacionalização participando da missão ao Peru. Então nós estamos mais unidos do que nunca. Você me contou que hoje tem muitos cariocas aqui, é isso mesmo? Tem bastante. A minha diretoria mesmo lá do Rio está aqui em peso. Que bom, parabéns e boa comemoração. Para nós todos. Obrigada.